29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Toca um negócio aí. Fala aí, galerinha inscrita no canal. Rapaziada, eu vou passar aqui para avisar vocês. Para quem não é meu seguidor lá no Instagram, a gente tá rifando aí um iPhone 13, 128 GB, top, azul, zero na caixa. Com apenas R$2 ou 10 números, R$10, você pode estar ganhando esse telefone. A gente envia para você em qualquer lugar do Brasil. Então a gente vai deixar o link na descrição do vídeo aqui. Ou você, se você preferir, é o telefone ou 5 mil no Pix na hora, pela uma live ao vivo no meu Instagram. O sorteio é pela Loteria Federal. E para você aí que é nosso inscrito e tem vontade aí de conhecer eu e o Gustavinho pessoalmente, a gente tá rifando um Honda Civic, rodão Aro 20 da Land Rover, suspensão A0 que eu coloquei agora, DVD, Xenon, banco de couro, LED e o carro é legalizado. E eu levo para você em qualquer lugar do Brasil pessoalmente, eu e o Gustavinho. Então, é, compensa muito você tentar sua sorte. Compensa muito você tentar sua sorte, que a gente entrega pessoalmente aí, galera. Um número R$15 e 10 números R$100, sai apenas R$10 cada número. Compensa pelo menos um. Não vou mentir não, pelo menos para tentar a sorte. Alô, galerinha, então é isso aí. Boa sorte. Chegando muito doido. Se jogando e descarregando o carro aí para você aí, fazendo aquela live, você pagando o churrasco e a cerveja para nós. Não coloca para mim, porque eu não bebo não. Tamo junto aí, galera. Não deixe participar, é nóis. Fala aí, rapaziada. Bocão GFM 001, iniciando mais um vídeo pro canal. Galerinha, tamo aqui na porta da loja GFM, aqui no posto Avenue, em Passo de Minas. Na Fordinha, né? E vamos meter uma novidade aí pra vocês aí. O Fábio da Engedias, nosso parceiro aí, que o pessoal já tá cansado de saber aí, que é ele que mexe nos carros pra mim. Patinete, todos os carros que chipa pra mim aí, é ele. Ele chipa carreta, trator, caminhonete. Tá marcando o Instagram dele aí, o pessoal já corre lá no Instagram dele. Já segue ele aí. Qualquer dúvida pode chamar ele aí também. Já estamos mexendo aí na Fordinha aí. E depois vamos ser levado na caminhonete. Mostrei, postei no Instagram. Pessoal que não acompanha o Instagram aí. Levei a caminhonete para dar a primeira revisão com 24 mil quilômetros lá na Dodge. E passaram um recal para tirar uma falha dela aí e voltar ela original. Colocaram software novo nela aí. Esse que é um software mais avançado, mas voltou original. Ela tá cortando 170. Mas não vou mentir não, 170 ela deu pau na do coisa ali, viu? Ela original deu pau na V6 do Fábio. Aí a Mariana aí, ó. E aí, Mariana, manda um salve pro pessoal aí, ó. Oi, gente, tudo bem? Precisa comprar, só chamar a Mariana, né? Na hora, né? Ajeita na hora, vai fechando os pedidos. Arroba loja GFM, galera. Você encontra de tudo. Olha os ETzinhos aí que vai nos prêmios pra vocês aí. Caminhonetona do nosso amigo Fabão. Marocona V6. E o homem já tá lá com o computador dele. Vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. Aí, galera, ó. O Fabão da Engedista tá ali, ó. Já até adquiriu uma bota nossa aí, ó. Do GFM. Botona do GFM. Tem a botina, tem a bota de cadastro. Instagram do homem aí. WhatsApp. Já fala direto com ele. O homem tá lá na maquinária. Mexendo. Estudando. E aí, Fabão? E aí? Botando pra quebrar aí? Caiu o suporte? Vamos ver como que vai dar, né? Aí sim. Tem como engrossar o barulho dessa muriçoca também, não? Eu acho que vai. Vou trocar os emblemas, não é 816, mas não. Não, já arranquei. Um carro que tem emblema comigo, não. Até que o da Ford ali vai sair. Tá ligado? Primeira coisa que eu cheguei lá, eu arranquei aquele 816 ali. Agora é 1119 chipado. 1119 chipado, aí sim. Hã? Tem freio motor, senhor. Pelo menos o freio motor faz barulho, né, que você tá vendo? Cotada desmaidoida.
E o barulho do carro? Não. Fecha os vidros e ele some. Você que vai engrossar o barulho. Quer ver que é canudão de fumaça, igual o patinete, só que você tá com a marca. É o Euro 5, não faz isso. Não. Faz não? Já pelejei pra ele botar um cano com você aí. Já não gostou da tal do Euro 5? Não. Tem que sair o bom de fumaça preta. Aí sim. Mas vai ficar doido. Fordinha doida, viu, galera? Vai começar a fazer os talentos nela aí, esperando só acabar de chover pra levar pro pintor lá. Ah, agora você vai comigo, né? Porque o dia que eu falei, falou, mas será que vai ficar legal? Eu falei, mas carro nosso da TR não tem emblema não, pessoal. Sem emblema vai ficar doido, né? Ela vai tirar isso, depois vai arrancar esses adesivos do TR Bocão, que foi só um adesivo pra ficar uns tempos. Vou voltar o meu letreiro lá no meu carro, véio, que eu tô com saudade. Beleza, eu vou botar o letreiro digital. E ela vai botar o letreiro digital, vamos pintar a frente do baú ali de preto, né? Ele já... Vamos ter que tirar o spoiler, porque desse jeito não dá pra andar, galera. Dá sim, oxe. Vai quebrar o spoiler tudo, de que eu for no encontro eu vou... Vocês. Tem que comprar o reserva, moço. Vamos pedir o Andrezinho bem onde quer, né? Comprar o reserva. Beleza, vai pra frente, né, falou... galera, pra botar pra quebrar. Ô, o cara tá parecendo andando igual um dinossauro, tá com medo, tá enchendo as bolsas toda hora. Já arrancamos aí o lameirão. Coloca mais. Pegou lá no carga pesada, nosso amigo boneca. Fortaleceu nós aí. Valeu mais uma vez aí, boneca. De todo tipo, viu, galera? É. Liberado, guerra, candom. Aí sim. Corre lá no Instagram dele aí, pessoal. Síndrome, GFM-065. Olha o pimentão lá na janela. Vamos tirar essa chapa aqui pra ficar mais alto. Vamos tirar essa chapa. Botar umas foguinhas aqui. Cheio de defeitos aí, é você, né? É, ué. E atitudes improváveis, que lava o carro. Tá certo, mulher. Bandeirão balangando. Danado comigo tudo, que eu não botava a bandeira pra balançar. Falei, agora... Aí, passei a massa aqui, só aqui, ó, pra ver. Só com a mão, nem foi com a máquina, não. Ver como é que ia ficar. Certo. Certo. O que tu fala? Pocano. Alcoa no fundo. Aí sim, borda larga. Aí vamos passar esse carotinho pra lá, a caixa de ferramenta pra cá. Esse bujão de ar aí é maior que o do meu carro. Mas se for pensar bem, é que a caixa acaba aqui. Acaba, eu te falei do início. Tem que ver a profundidade dela, né? Ela é fininha. Certo. Certo, roda de alumínio. Vamos dando grau, roda de alumínio tá no step. Foi mais pra frente, tá entendendo? Esse dali tá chegando. Bota o carro na pista. Ó, até agora nada, até agora tá só limpando a frente. Tá ficando massa. Caminhãozinho que é do seu pai? É mesmo. É do Timarquinho, galera. Liberou. Bota, pai, bota! Bota a velocidade pro sol, velho. Bota pra apresentar a engedismo. 80, 90. Carro de painha agora vai. Já passou de 170, já tô feliz. 200, tá logo a marca batendo. Tô assim, o que era. Tanta beleza, hein? Não. Vou postar um só de 200 por hora. Ah, não vai dar não, senhor. Lindo, Gabrão. Eita, desgrama. Acabou com a minha emoção de dobrar aquela tortinha. Olha aí, você vê? Nossa, tá gostosinho, isso. Aí entra meio flutuando. Via, não? Certeza. Já passou de 170, já tô vendo. Deixa eu ver esse carro. Esse carro é massinha demais, doido. Minha manhã tá orando de novo, com certeza. Freio, 124 bicudos, eu acho doido. Doido mesmo é quando o carro não corta. Você tá ligado, né? Você viu que o seu tava pra cortar 124. Um de
Eu falei pra você, não vai não, você vai estar ditando, falei, não vai não, seu carro não vai não. Aí ele disse que agora botou a 190, vamos ver o que que vai. Ó, que deu na chave, nem parti dele. Não deu. Eu ficou esquisito agora, hein? Aí eu dei a bateria. Aí pedimos uma bateria nova. Tô esperando a bateria chegar. Aí um chofer moral, ó. Saudade, meu carro já teve essas lanterninhas aí, galera. A Babi. Um veículo articulado. E desceu o botão lá, que tava com a caatinga de Luna. Tchim. Deus 200. É. 206. Deu mais, 213. Ah, meu carro. Eita, carro doido. Meu carro é doido mesmo, parece de brinquedo, velho. Ah, que carro doido. Vou falar pra vocês. Aí, rapaziada, o Gustavinho foi lá testar o caminhão. Feito aí na engedida. Ô, toma, velho. Ó, foi o motor dele todo aqui, ó, passarinho. Lá vai meu menino. Vamos ver. Se pisar no freio, não manda embora. Vai se jogando.